Hey guys, how's it going? Wait a second and welcome back. Yeah, definitely the first horror stream or horror transmission on my YouTube channel. Wish me a good luck, by the way. E aí pessoal, tô de volta. Eu tô só resolvendo um probleminha aqui antes de habilitar tudo aqui. Porque o link de compartilhamento gerou um link errado aqui. Eu tô tentando corrigir aqui rapidinho. Como é que eu vou olhar o chat? Quer dizer, tentar olhar o chat do. Não do YouTube agora, só um instante. Eu preciso fazer um ajuste aqui. Ih, fiz melves aqui. Eu marquei pessoas sem querer. Ai, meu Deus. Ai, o que eu tô fazendo? Ha! No Discord eu marquei pessoas sem querer. Não era pra marcar pessoas. Tipo. Calma. Calma aí. Ah, deixa eu só atualizar meu retorno aqui rapidinho, gente. Pera aí. Ah, entendi uma coisa aqui, peraí, rapidinho. Apitou uma notificação aqui do YouTube, eu tenho que só fazer uma alteração aqui. Calma aí. Eu não sabia disso. Tá aí, uma curiosidade, eu não sabia, eu tô já só fazendo uma alteração aqui antes de começar, que é o seguinte. O YouTube, ele não, você não pode usar hashtag horror, que é tipo, ou horror, eu sempre confundo na hora de pronunciar, que é tipo terror, eu não posso usar o termo terror, tipo, de nenhuma forma. Tá, né? Tipo, ainda bem que eu não coloquei no título horror, só coloquei o nome do jogo, que por si só, quem conhece já sabe que é jogo de terror, né? Então, meio que fica entre eles por eles, né? Tô me sentindo meio mal. Vixe, hoje finalmente live de terror. Como você tá? Tô com fome. Vixe, eu almocei bem tarde. Eu almocei 7 da noite. Que eu trabalhei. Eu fiz uma live mais cedo, mas eu trabalhei até o quê? Acho que 1 hora da tarde. Mas eu acordei tipo cedinho. Acordei 7:30 da manhã. Nosso queijo já reagiu na live. Na live não, desculpa, na notificação no Discord. Calma aí, gente, só tô resolvendo um negócio aqui, tipo, espero que não trave o bitrate por conta disso, tá? Tô entendendo porque que tá dando erro aqui, peraí. Ou seja, nesse que eu almocei. Eu recomendo você almoçar. Tipo. Assim, tipo, é muito importante. É sério, é muito importante. Calma, que eu tô voltando pro chat do YouTube agora. Calma, calma, calma. Uhum.
Antes de ativar aqui a câmera, eu tô só equalizando o bitrate pra evitar de travar a live inteira. Tipo, então, só aguentem só um instante. E em paralelo a isso, eu acabei de matar um pernilongo. Ah, não sei o quão relevante isso é, mas enfim. Enquanto isso, deixa eu só ver aqui uma coisa. Tá, brilho, som. Subtile, tá ativado. Controles. Ok. Ok também. Tá. Peraí. Como diria a vovó, aguenta os cocos aí. Tá. É, o próprio software da placa de captura tem um simulador pra mim que mostra qual bitrate que eu tenho que colocar. Por isso que eu tô só. Ah, chegou aqui. Ó. Acho que eu já falei mais calma aí do que tudo, né? Eu tô calmo, gente, só deixar aí claro. Olá, Juan, olá. Hello, Johnny Deep. É o Tony de novo? Cadê? Hello. Calma aí, calibragem de bitrate. Calma, gente, isso aqui não é pra assustar, tá? Isso aqui é só pra calibrar mesmo. Que depois olha as reações da. Eu vi, tipo. Você agiu com queijo. Ou seja, deixando a sua marca registrada. Hello, what is, hello, how's it going? What game is this? Like, it is a liaison here. Horror game, by the way. And I need to wish me a good luck because I'm not cardiac. But anyway. Olha de Tony. Vamos ver se o Tony entendeu. Calma. Eu realmente eu não lembro desse jogo. Eu já joguei, ó, curiosidade, a gente já joguei esse jogo no passado, mas eu não lembro nada. Até porque era na época da Twitch. E a única pessoa que, assim, lembra vagarosamente desse jogo é o Queijo. Assim, vagarosamente. Well. Olha de Uno. Ah, não. A de Uno, não. Não, aquela de Uno foi terrível. I'm new here. Okay. Welcome. And how's it going, dude? Ele tinha bebido e não lembrava de nada. Eu lembro muito desse jogo. Tinha um telefone que você passava e tocava. É, não. Um telefone? Vários. Calma que o YouTube tá pitando aqui laranja de novo. Ok? Bitrate, né? Tô conversando com vocês em paralelo, eu tô ativando aqui a câmera, tá? I was researching Earth Game. Oh, wait. Earth Game? What is that? Like, I understand the Earth, but the Earth Game?
Impressive. Like, guys, wait a second because I need to adjust my webcam to improve the bitrate, okay? It is a kind of crazy. Eu também tinha a cozinha onde você tinha tomado meu susto. Não, não, eu? Eu tomando belo susto? Ha! Não. Foi a tia Tati que falou que tava se mexendo atrás. Não, não tava. Definitivamente não tava. Calma aí, gente, só um instante. I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. I like Earth game very much. Like, I'm so confused. What do you mean, Earth game? Definitely it is a game. Johnny, what is Hello Cheese? Oh, wait. You translate casual in Portuguese to English? Oh, or you understand Portuguese? Some words, by the way, or no? Like, wait a second, guys. Bitrate, yes. I see the bitrate problem. Yeah, I talked as before. Okay, one moment. I say definitely. Like, it is a horror live stream, and but the bitrate definitely it is terrible, like that. Really cheesy it is good, kakaka. Like, dude, you are Brazilian, right? Because you type in the chat kakaka. Like, sometimes Brazilians type in the chat KKK or KKK, but KKK, no KK, the player, right? But KKK, remember me, Tony Stark, right? And probably you, Tony, once again, right? Okay, probably I'm back because I reload my Elgato game capture, by the way. Like, yeah, definitely. Wait a second, guys, because, yeah, I said before, probably it is a bitrate. Mano, não entendi nada. Yeah, I understand you are Tony because you say I'm new here. And sometimes the people not call me, oh, I'm here, oh, I'm new here, because you are the same people, right? Like, anyway. Tá de boas agora, por enquanto.
por enquanto. Vamos ver se tá funcionando. Tá funcionando? Não sei. Tá funcionando? Calma. Tô confuso. Quero saber se o meu áudio vai estar sincronizado. Eu não sei se vai estar travando, porque o bitrate é um problema. Sério. O título da live sumiu. O que que sumiu, meu Deus? Tô confuso agora. Calma. Calma, calma, calma. Eu preciso saber se tá sincronizado a minha voz do meu microfone aqui embaixo. E se tá funcionando todo o sistema. Eu acho que não. E aí, Ogrim, tudo bem? O grande moderador de todos os tempos. Não tá sincronizado. Ok, peraí, só um instante. Calma aí. O título da live, ele sumiu. Sumiu o título da live, meu Deus. Como assim? Como assim sumiu o título da live, Jesus? Atualiza a página, o queijo. Mano, mas quase te enganei. Não, porque você demorou muito pra escrever. Geralmente, nativo escreve rápido. Você provavelmente deve ter usado algum tradutor. Não é mesmo? O título da live foi comprar cigarro. Calma aí, vamos ver se tá sincronizado. Olha só, um dinossauro alvico é uma espécie muito rara. Um ronito austra... Como é? Australopithecus. O quê? Como assim? Ai, eu gri. Eu preciso saber se a minha webcam tá sincronizada com a live. Eu realmente não faço ideia. Eu não tenho certeza. Não sei como tá o áudio do jogo. Eu preciso que vocês me atualizem. E vamos ver se isso aqui vai dar certo ou não. Se não der certo, a gente desabilita a webcam. Porque eu tive que reduzir a resolução da webcam para 720p60. E a live ficou em 1080p60. Então, vamos ver. Realmente eu não sei se tá sincronizado. Tá, mas me dizem... de novo, eu não lembro bulhufos desse jogo. Sério, eu realmente não lembro. Mas... pois é. E se eu levar algum susto aqui, gente, por favor, relevem, tá? Eu só quero lembrar vocês uma coisa muito importante. Aqui não tem como clipar, igual a Twitch. Então... só isso que eu digo. Essa é minha salvação. My dear friend, let me ask you one simple question. Have you completed Lost... your goddamn mind. Ops, desincronizou. Calma. Só um instante. Calma. Eu não sei realmente o que acontece, mas vamos ver. Em teoria, é pra sincronizar. Tipo, eu não sei realmente. Eu reduzi a resolução da webcam pra 720p60. E da live eu deixei 1080p60. Tá? Porque, tipo, nesse quadrado aqui, não precisa deixar 1080p60, não faz sentido. Mas, enfim. E como é que você está, Ogrinho? Mano, eu já volto, beleza? OBS, não vou voltar com outra conta, beleza? Sem problemas. Quem não sabe, o Tony, vulgo John, ele tem 9 contas no YouTube. É bizarro. E ele tenta me trollar com várias contas. É. O que nós temos aqui? Nós temos aqui uma chave. Ok, peguei uma chave. Ok. Vamos ver o que vai dar certo. Yo, promised. I'm sorry, I make it up. Calma, o que tá escrito? Porque tá muito torto. I make it up to you tonight. It is all about you and me. Let's make it special. You're promised. Ok. Espero que você goste de jogo de terror, Ogrim, tá? Calma. Eu realmente não sei, mas às vezes eu sinto que a webcam tá desincronizando. Eu vou fazer o seguinte, gente. Só um instante. Eu vou fechar alguns softwares que estão abertos no meu computador, que eu não sei se é isso. Tá? Realmente eu não sei. Eu tô com Safari, Chrome, Firefox, aplicativo de trade aberto. É, deixa eu fechar tudo isso, calma. Calma aí. Talvez ajude alguma coisa, não é mesmo? Só um instante.
Okay, estou bem. Alright, you write in Spanish right now? Você escreveu em espanhol agora? Juan, que não é só uma voz do além, agora também é uma cara num retângulo. Exato, tá vendo? E por sinal, sua live, o Green, ficou muito boa de Subnáutica. Eu um dia vou jogar Subnáutica aqui na live. Eu ainda não sei quando, mas eu vou estar fazendo em breve. Calma aí rapidinho. Calma. Ok. Tô só equalizando aqui meu bitrate. De novo, eu sei. Uma coisa que eu mais faço aqui é equalizar bitrate. Sério. Calma. Vamos ver se agora vai funcionar. Tem que funcionar esse negócio. Pelo amor de Deus. Se é pra levar susto, vamos levar susto direito. Lembrando, eu tô com a luz do meu quarto apagada. E... É, tô com a luz do meu quarto apagada e tô usando um LED aqui em cima. Vamos ver se vai dar certo. Tá fechado. Sério, de verdade, ficou boa? Eu me sinto meio besta sem jeito. Cara, não precisa se sentir besta sem jeito. Sério, ficou muito bom, de verdade. Tipo, ficou muito bom. Tá, eu lembro dessa parte. Ok. Por enquanto tá tudo tranquilo. Uma dica, todos os jogos de terror, gente, uma dica pra história pra vocês. Seguinte. Sempre que vocês verem essa parte aqui do janela, até na vida real também se pode aplicar isso, mas sempre que você vê isso, cara, nunca fique tão perto assim, olhe pra trás. Eu lembro que essa parte eu lembro desse jogo. Eu já me assustei com esse jogo fazendo isso. Eita, cacete. Vinhos. Talvez eu precisasse de um pouco de vinho, né? Tá ok. Ficou muito boa, até que direi melhor que a minha. Não, nem tanto. Mas é sério, Ogrinho, eu gostei bastante. Tá. Eu lembro que aqui especificamente eu não tenho mais nada. Eu peguei uma chave. Eita cacete, calma. Essa escada. Calma, deixa eu só ressincronizar aqui que perdeu a sincronia de novo. Eu vou ver depois o que tá acontecendo. Calma. Ok, voltou. Oi, tudo bom? Calma. Ok. Essa escada não estava caída e outra coisa também, esse quadro não estava queimado em cima. Com o olho quase olhando para mim. Né? Ok. Tinha um telefone aqui também, né? Pelo que eu me lembro. Nada melhor que um jogo de terror para dar uma insônia radical na galera. Tipo, olha a boca, menino. Eu não te eduquei desse jeito. Oi? O que, meu Deus? Confuso. Sei lá, gente. Vamos ver se vai dar certo. Se não der, a gente, né, adia a live. Vamos lá. Tia Tati não está aqui, né? Ei, caramba. Tá no modo difícil? Eu nem lembro. Calma. Não, eu acho que o primeiro não tem como selecionar isso, ok? Eu acho que é só no segundo. Eu quero trazer o 2, eu nunca joguei o 2. Eu tenho o Layers of Fear 1, 2, eu tenho Outlast 1 e 2, tem outro também. Amnesia, tem outro também que eu não me lembro. Se adiarmos a live, os juros irão voltar a contar. Eita, com correções monetárias, né? Ok. Bom, tem sangue aqui e tá trancado, então em teoria eu não posso abrir ele agora. E eu ouvi um som. Não sei se vocês escutaram alguma coisa, mas tudo bom. Vamos ver o que tem aqui, realmente não lembro. Tá, mais uma garrafa de vinho, tem um bilhete aqui. Sorry, could sleep, the leg beans action up again, figure I might as well do some work. Não é sangue, é vinho. Of course, né? O que a gente tem aqui? Deve ser mais alguma notícia, alguma coisa assim. The new face of music. A nova face da música, seria isso? Tá só contextualizando, né? Tipo uma orquestra, né?
Tá aparecendo o Juan com o vinho na casa toda. Não, eu estou aqui com apenas garrafa de água. Quero deixar aqui bem claro. Sim, essas garrafas recicláveis de água. Inclusive vou beber agora, tá? Crianças, bebam água. Hidratem-se. É muito importante beber água. Tá. E, Ogrim, se você se assustar, cara, nós estamos aqui. Pode ficar tranquilo, tá? O Timuril não tá aqui, então meio que ele não vai se assustar agora, eu acho. Ai, calma. Hey Siri, time to drink water. Não, eu falei, caraca. Não, calma, calma. Não, não, não. Stop, stop, calma. Calma, gente, calma. Calma. Eu fui trollado. Eu não prestei atenção. Ah, que sacanagem. Calma aí. Calma. Ó, pra quem não acredita, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tenho um retorno aqui, ó. Acho que vai dar pra ver. Esse aqui é o retorno que eu tenho da live no iPad. E acionou aqui agora. Deixa eu só atualizar aqui, peraí. Que mercadoria, hein? Calma. Pronto. Voltando. Água batizada. Não tá, olha aqui. Não sei se vai dar pra mostrar, ó. Transparente, ó, na luz, ó. Ó, sem nada. A não ser água. Cara, mas... fui trollado. E vamos nessa, né, gente? Meu Deus, agora com o cano eu vou nem precisar entrar no canto. Trollado ao vivaço, hein? E aí, Britney? Cara, não, na verdade o que aconteceu foi o seguinte. Eu não sei o que aconteceu. Mas na verdade eu só li o chat. Fui olhar pra algum lado aqui. No caso, meu retorno. E deu ruim. Tá bom. Isso aí tá mais parecendo com pinga. Não, gente. Isso é água. De novo. It is water, ok? Bottle of water, by the way. Garrafa de água. A canta com delay. Pois é, eu tenho que ajustar isso. Eu ia falar, eu tenho que ajustar nos ajustes. Né? Tipo, é o que a gente espera. Não é mesmo? Deixa eu ver uma coisa aqui rapidinho. Eu acho que tem algum... problema aqui na placa de captura. Só um instante, gente. Calma aí. Deixa eu só fazer um teste aqui de depuração. Porque é engraçado, pra mim tá atualizado. Só que no meu retorno que eu tô vendo no iPad, tá desatualizado. Então eu já não sei mais nada que tá acontecendo. Calma aí. Aviso, crianças, não se hidratem com álcool. Aviso, crianças, não bebam. Eu tipo... Calma aí. Mayboy já tá mandando mensagem aqui. Só um instante, gente. Tô só otimizando aqui o computador. Vamos ver se é isso, né? Mas acho que não. Que aí vai funcionar de JD. Calma aí. Calma aí. Tá girando umas bolinhas aqui. Tipo, vamos ver se vai. Beba um dolinho. Cara, não, dole não, gente. Assim, tipo... vocês acreditam que teve uma vez que um gringo, ele perguntou pra mim, what is dolly? Eu falei, probably you mean Dory, right? Eu falei a Dory do memo, né? Mas ele tava querendo perguntar o que era dolly. Aí eu falei, não, não. É, não é uma coisa muito boa, não. Tipo... calma aí, gente. Ai, ai, só eu mesmo, né? Otimizar o computador em live. Mas tudo bem. All by science, tudo pela ciência. Cadê a cama pra eu ficar apaixonado e me iludir? Só um instante, gente. Pronto. Teoricamente otimizou. Teoricamente. Mas se a gente viver de teoricamente, a gente não vive, né? Simplesmente. Então, sei lá. Bom. Vamos entrar aqui primeiro. Tá trancado. Aquele refrigerante que tem 90% de açúcar puro. Cara, refrigerante em si tem mais de 40% de açúcar. Pouca gente sabe disso. É bizarro. Nossa, eu lembro desse bendito desse quarto. Não é uma boa ideia. Agora tá sem delay. Eu ainda não confio. Tá?
Eu não sei porque eu ainda não confio nessa história de sem delay, porque a placa de captura tá estranha. Só dizendo. Mas vamos lá. Tem um cachorro aqui, beleza? Eu não tomo refri há anos porque eu não gosto, então. É. Verdade. Espero que dê um bom resultado. Vamos ver. Tá, aqui nós temos brinquedos. E eu sinto que quando eu leio isso aqui vai acontecer uma coisa. Não é porque eu já joguei esse jogo, tá, gente? É porque é meio que clichê, né? Tipo, todo jogo de terror, quando você... Tá bom, vamos lá. Tá bom. Por enquanto, tá tudo tranquilo. Tá estranho desde que eu desbuguei ela. O quê? Ah, você me deu uma ideia. Calma, será que isso resolve? Não sei, vamos lá. Otimização manual e volto pro normal. Não sei. Espero que funcione, realmente eu não faço ideia. Aqui tá fechado, tá. Então... Eu lembro que eu tenho que ir num quadro. A pergunta é que eu não lembro. Será que eu tenho que descer? Desenho. O quê? O que é desenho, gente? Olha, só quero deixar registrado uma coisa aqui pra vocês. Calma. Siri. Não, cadê? A Siri sumiu. Mas tava aparecendo a Siri aqui de novo, tá, gente? Então, sei lá. Fica aí a dica. E aí, man? E aí, Willy Wonka? É o Tony de novo? Eu não sei. Um dia vai chegar uma pessoa real e eu vou chamar a pessoa de Tony. Tô até vendo. Mas vamos lá. Pera aí. 3, 2, 1. Otimização. Ok, otimizado. E aí, Mayboy? Tudo certo, cara? Eu tenho que ir porque senão amanhã eu não acordo, eu me arrasto. Sem problemas, Ogrinho, vulgo Gabriel. Seja sempre bem-vindo. Não, eu não vou falar essa palavra, queijo, porque senão vai acionar assistente de voz de novo. Quem é Tony? Pergunta clássica. Até mais, boa live. Obrigado, Ogrinho. Ó... Tá no meu bloco de anotações, tá? Só isso que eu digo. É só isso que eu digo. Beleza? E, gente, quem não conhece o Mayboy, ele tem um canal na Twitch, tá? Recomendo. Tem dois comandos dele aqui, se eu não me engano. Calma aí, vamos lá. Porque a última vez ele dormiu, né? Ele literalmente dormiu na minha live. Então... Eu nem lembro se ele viu eu criando os comandos. Ah, esse é o melhor comando, ó. I do not sleep on friend calls. Fainting from sleep. Eu tive que adaptar isso porque, tipo, você não pode dizer apago de sonho. O quê? Exclamação dorminhoco. Esse eu não conheço. Não conheço. Tio Juan is a history. Juanito is a conspiracy theory. But, tio Fóssil, it is a new reality. No. Tudo mentira. Eu nunca ia live. Duas lives... E 12 caos. Ok. Acho que isso já é o suficiente, né? E como que você está, Mayboy? Mano, que jogo é esse? E, ó, é o Tony. O Tony sempre pergunta. É o Tony. Sim. Liars of Fear. Eu quase não durmo em cal. Quase. Ah, vou me enfiar aqui dentro. Tá bom. Gatinho ele. O Mayboy? Sim. Cara, uma curiosidade. Você sabe que uma vez, na antiga casa do meu avô, no interior do estado de Minas, a casa não era igual essa daqui, obviamente. Mas tinha umas portas, assim, muito estranhas. Sério, que você tinha que ficar num canto. Eu ficava deveras preocupado. Não sei, mas eu sinto que se eu vim pra cá agora não vai dar um bom resultado. Eu sei que eu preciso ir pra um local onde tem um quadro. Mas eu não sei onde fica. Vamos aí? Round. Tem um comando assim, o Mayboy, mas eu não lembro agora qual que era. Era o... Eu não lembro qual que era. Ah, peraí. Acho que é... Realm, com R.
se não me engano. Tony, meu Deus, eu conheço um Tony, ele fez Homem de Ferro, né? Marvel. Estou feliz hoje, consegui fazer uma live. Exatamente. Sem dormir, melhor parte. Cuidado, hein? Dormir na live na Twitch dá ruim. No YouTube também. Não conheço mais nenhum Tony. Tô esperando o Black da Kabum pra comprar um SSD e memória RAM falta. Cara, SSD faz uma diferença absurda. Sério. Pro computador. Sério mesmo. E, tipo, dá uma outra vida. Você pode até pegar computadores mais antigos e, cara, é outra coisa. Fazia tempo que não fazia uma live assim. Pois é. Eu gostei daquele negócio que você colocou embaixo, Mayboy. Exatamente aqui, ó. Tipo, mais ou menos... Calma aí. Aqui. Né? Eu acho que... Uma dica, eu acho que poderia aumentar um pouquinho. Porque eu fiz o teste. No celular, realmente, fica um pouquinho pequeno. No computador, fica ok. Mas tá show, tá, Mayboy? Essa cozinha faz... Essa cozinha é a parte mais boa do jogo. Não é não? Compensa muito, Britney. Com certeza. Round. Tatiliana, é. Calma, então... meu pai. Vamos ver o que que é. Down in the basement. On the on dark storm and day. Or three little rascals. Chanting for the street. Cheguei, tá ok, tá ok. Era você, Tony, eu sei que era você. É, eu vou mudar para ser legível no celular também. Falar em legível tem nada a ver, não? Calma, vou ligar o ar-condicionado, que senão eu vou morrer aqui dentro. Tá muito quente, vocês não têm ideia. Eu vou mudar... Ah, tá, já li. Bitrate. Mas a Tati é round, tipo um dinossauro. Eu falo round, tipo um gato. Você pode criar comandos, sabia, Mayboy? Você tem poderes. Basta você colocar exclamação, adcom, tipo, assim, ó. Calma, sem exclamação, vou colocar pra não dar problema. Exclamação, depois, você coloca aqui, ó, comando, nome do comando. Tipo, assim que você coloca, e aí você consegue adicionar. Se quiser, sinta-se à vontade. Meu fuso horário vai ficar todo zoado. Eu tô sentindo cheiro de café agora. Acho que meus pais estão fazendo café. Bonito, deixa quente mesmo, aí você vai querer reduzir a quantidade da roupa. Pois é. Gente, eu vou tirar a camisa aqui, tá? Vou aproveitar aqui agora. Calma aí. Brincadeira, não vou fazer isso não. Quem tem que fazer isso é o tio Murilo, tá? Porque eu acordei 10 e já dormi 8 horas, ou seja, como se você fosse mandar pra mim, tipo, mas tá... É. Cuidado. Só isso que eu digo. Calma aí. Só atualizando o bitrate. Tira. Não, não. Farei brincando. O que, que tá escrito aqui? I need a touch workshop just like you ask. Outro can imagine the mess inside also if you care so much for that room. Have a nice day. Tenha um bom dia. Ah, até pausei a música. Tira logo. Não. Ah, era esse quadro aqui que eu precisava. Emotes. Eu desativei essa função. Ainda eu tenho que ativar. Mas... Serve action figure? Calma. Serve um action figure? Não sei. Tipo do Sonic. Não é esse Sonic dos filmes não, tá gente? Pelo amor de Deus. Tipo, porque esse Sonic... Óbvio, porque ele atualizou. Agora ficou outro Sonic. Ou o Mario. Né? Tipo, sei lá. É um emote manual aqui. Tio Juan, quanto você pesa? Eu acho que atualizado 72 quilos. Calma. Aqui. Esse banco tava aqui? Não lembro. Tem que ser o Mario ou o Luigi. Eu tenho o Luigi aqui do lado, só que tá muito longe. Eu não vou pegar agora não. Sério, mas tá logo ali. É tipo, é muito bom. Tá trancado, tô trancado. Calma. O que que tem aqui? Só uma coisa. Preguiça. Não. Calma aí. Não vou tirar a camisa não, tá, gente? Desculpa. Tio Murilo que tem que fazer isso.
Sinal, tem um comando do Morton Luigi. Acho que tem. Luigi. Pra quem não sabe, o Morton é um amigo meu americano. A gente tem uma brincadeira, tipo, um inside joke, que é tipo, eu sou o Mario, ele é o Luigi. Aí, tipo, tem um jogo chamado Luigi's Mansion no Nintendo Switch. E aí, meio que a gente fala, ah, eu sou o Mario. Aí ele, ah, eu sou o Luigi. Em português não tem muito sentido. Ah, por que não? O quê? Mas, boy, tô tão feliz, cara. Você não dormiu. Sério. Ó. Lágrimas. De emoção. EA Sport, 2 Dead Priest. Muito bom. Calma. Quero só ver uma coisa aqui, gente. Controls, não. Sound. Eu habilitei os subtitles, então... Realmente eu não faço ideia. I have no idea. Nós temos aqui nada. Só minha tristeza. Falou aí, depois eu volto a assistir minha novela. Sem problema, Tony. Mantém-nos atualizados sobre a novela. Sério. Aí, gente, alguém me atualiza... Ai, calma. O velho tá levantando aqui. Alguém me atualiza dizendo se... como é que se diz? Se a webcam tá atualizada agora ou se tá travando. Tipo, com aqueles tearings. Eu realmente não sei. Mas vamos nessa. Vamos nessa. E, Mayboy, olha só como eu tenho uma boa memória, meu caro. Eu lembro que você... Né, nesse jogo, joguei há muito tempo, você me mandou uma raid na época pela Twitch. Eu lembro, viu? Calma. Só um detalhe, gente. Onde eu tava... Era naquela mansão, não era aqui, não. Momento de água... Tá bom? É água. Ó, Mayboy, deixar claro, tá? Você é testemunha. Isso aqui, ó, água. Calma, faço questão. Vou mostrar uma coisa aqui. Espero que não estoure a qualidade da câmera, tá? Ó. É água, tá? Só pra mostrar, coloquei a lanterna na água. É água, ok? Eu lembro que você tinha bebido vinho. Não, gente, olha só. Eu bebo vinho, mas moderadamente. O Mayboy teima em dizer que eu jogo que eu joguei Forza Horizon 3 e eu fiquei bêbado. Não, isso não aconteceu definitivamente. Cara, hoje o que aconteceu na novela das 9, meu Deus, não vou te falar. Ai, meu Deus. Mas vamos lá. Moderadamente, né? Ei, caramba. Eu só encho o saco. Ele quase não bebe. Não, Mayboy, calma. Ó. Tá vendo isso aqui? Tô jogando no controle. Isso daqui falha. Tá. Então, assim, gente. Acontece. Problemas existem, problemas acontecem. Mas eu não tenho culpa se o jogo estava bugado. E se o controle também estava bugado. Ok. Ei, cacete. Por isso eu sou PC Gamer. Ó, e eu tô usando aqui, gente, um teclado Bluetooth da Apple. Então, isso aqui também pode falhar muitas coisas. Então, vocês não imaginam... Teclado Bluetooth e mouse Bluetooth. Então, vocês não imaginam o quão isso pode travar tudo. Eu tentando criar argumentos dentro. Acho que não deu muito certo. Assim, só acho, né? Tem alguma coisa ali fora. Olha o que tá escrito. Just out. Tá. Que belo porta-retrato. Olha, porta-retrato não. Que belo quadro, né? Pra se colocar numa casa. Agora ficou frio aqui, calma.
Tá, colocar 24 graus tá ótimo. Ironicamente, gente, 24 graus, mas lá fora tá fazendo 21 graus. É porque aqui dentro tá fechado. Então, né? Tem que abrir essa porta mesmo? Deixa eu abrir isso aqui primeiro. Eu nunca sei se é uma boa ideia olhar pra trás. O meu também não. Calma aí, gente, só um instante. Só ativar meu retorno aqui de novo, meu retorno sumiu, peraí. Calma. Me desejem sorte, porque eu vou precisar agora. Não sei. Eu não lembro esse jogo, então... Sei lá. Tudo é susto pra mim. Vambora. Nunca olhe pra trás. Ó, se tiver alguma coisa atrás de mim, sabe? Vocês me avisem, tá? Porque eu não tô olhando, tipo, se tem alguma coisa atrás de mim. Tá. Calma. Tá bom, vambora. Aqui temos um vaso de planta e... E óbvio que a porta fechou sozinho, né? Olha, eu tô um pouco arrepiado. Eu tô realmente um pouco arrepiado. Esse é um bom sinal? Eu não sei. Tipo, realmente não faço ideia. Eu tô olhando aí meu retorno, tá, gente? Né? Nada demais, não. Eu acho. Eu acho que teria sido melhor ter tomado um pouquinho de vinho. Tudo bem. Ai, meu caraíba. Eita, foi errado. O quê? What? Medrantamente? Como assim, meu Deus? Ué, aquele mesmo quadro? Ok, interesting. Depois, gente, talvez... Não hoje, óbvio, né? Tipo... Mas eu jogue Lies of Fear 2. Porque o 2, eu sei que você tem que... Também tem uma arma, então você tem que se defender, porque senão você morre, entendeu? Aqui é mais susto. Né? Por enquanto eu tô bem, eu acho. Tá, aqui não tem nada. Segunda gaveta. Tem um bilhete. Dá pra ler? Não. Famosa expectativa versus realidade. O que temos aqui? Save the date. Salve encontro, o casamento. Recast the pleasure of your company to celebrate your wedding on Saturday. Yes. Tá. Temos aqui vela. Ah, tá. Eu preciso de um número. Beleza. Esse papel que eu posso ler também não. Eu não lembro o que que eu tinha que fazer. Tá, eu tenho um conjunto de velas. Oito, cinco, quatro. Ok. Vamos voltar aqui. Ok. Oito, cinco, quatro. There we go. Deixa isso aqui. The past winds back. Look closer. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So... Will you marry me? Eu vou beber água, espera aí. Só um instante, tudo bom? Ou melhor tomar café da manhã. Só ver uma coisa aqui, gente, rapidinho. Medo. Não tem isso, Ed, desculpa. Quem dera, mano, tem não. Como é que você tá, Ed? Seja bem-vindo. Só fazer um ajuste aqui. Eu tenho que rever isso depois, a questão de sincronização da webcam, que tá dando umas... Vou me atualizando aí se tá tudo ok, se não tá, se tá funcionando, se não tá, realmente não faço ideia.
Beleza. Minha mãe mandando mensagem agora. Ah, mãe. Não, mãe. Ou jantar, exclamação medo. Você pode criar comandos, Ed, se você quiser. Aí eu não sei. O que você não sabe, meu caro? Never forget. Eu tô bem. Eu acho. Eu acho que eu tô bem. É, meu óculos tá ok? Tá, tudo certo. Tá bom. Tá bom. Eu espero que na vida real nunca tenha que fazer isso. Sério, é tipo... É literalmente só isso que eu digo, que na vida real eu não tenho que fazer isso. Eu acho. Eu acho. Sei lá. Bom, aqui a gente tem uma cadeira que tava se mexendo. Né? Tipo. Tá. Aqui a gente tem o meu desespero. E vambora, né? Vamos lá. Tem uma dica clássica que eu nunca olho pra trás, né? Mas eu tô infringindo essa regra básica a toda hora. Tá bom. Oh, wait. Calma, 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 calma. É, eu acho que eu não vou prender agora, não. Calma, fecha essa porta, deixa ela fechadinha. Tipo, mas aquilo ali não tava ali, não. Ok. O Ed tá rindo, né, Ed? Wait for me. Aguarde por mim. Aqui a gente tem dominó. Susto. Foi o reflexo do fogo. Tá bom. A gente tem aqui livros. Library. E... um quadro exótico. E eu aqui, gente, feliz. Com os meus bonequinhos da Nintendo. Tipo, todos juntos aqui. Mas um boneco desse de cabeça pra baixo. Eu tô bem. Tô bem. Ó, quero deixar claro pra vocês como que tá meu bitrate, tá? Eu quero mostrar aqui. Isso é uma coisa, um recurso bom. Vou tentar mostrar aqui pra vocês em tempo real, tipo, o que vai aparecer aqui. Ó, meu bitrate, só pra deixar registrado. Bitrate não, desculpa. BPM, batimentos por minutos. É, até agora, não sei se vai dar pra ver, mas tá marcando 83. Não sei se vai dar pra ver, porque inverte a câmera. Mas tá marcando 97 agora. 102. Tá bom, não vou ficar consultando, senão só vou ficar mais apreensivo. Eu iria tomar café da manhã, mas eu lembrei que tem um brigadeiro. Pois é, o queijo ele é mestre. Deixa eu só levantar. O queijo ele é mestre em fazer brigadeiro. Ele realmente é muito da hora, sério. Vamos lá, né? Tem um quadro de uma mulher muito exótica. Dust Nice. Evan Lugs. Crewcast. Read. Always more. Amo brigadeiro de colher. Cara, é muito bom. Tem como fazer no micro-ondas também, eu já fiz. Mas não fica a mesma coisa, né? Ai, meu Deus. Calma, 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 calma. Vocês viram que apareceu alguma coisa ali? Tipo, realmente apareceu alguma coisa ali. Calma. Estranhamente, meu brigadeiro está com cheiro de peixe. É, eu realmente não sei o motivo, mas... Vamos subir aqui logo, gente. Eu não quero ficar aqui embaixo, não. Ó, o Mayboy eu quero deixar registrado. Vocês estão testemunho, o Mayboy esteve aqui. Tá? É, mas ele dormiu. Ai, meu Deus, é pra olhar pra trás. Calma. Tá, aqui não tem nada e tem uma alavanca. Tem outra escolha? Tipo, acho que é. Tem outra escolha. Não, não dormi. Mas vou. Tá vendo?
Mas já dormiu tão cedo. Estou com os olhos pesados. Acorda. Bem, boy, gente, pra... óbvio aqui, acho que todo mundo já conhece, mas... E Britney, se você tiver aqui ainda... Mayboy, é só digitar, pesquisar na Twitch, Mayboy TV, Mayboy TV na Twitch, que você vai encontrar o canal dele, esse plebeu. Só que, assim, ele faz lives, mas às vezes ele dorme. Às vezes. Então, já esteja preparado. Né? É só isso que eu queria complementar. Mas é um canal muito bom. Tá, eu tenho que vir, né, olhar pra essa boneca aqui, tipo, de cabeça pra baixo de novo. Pensa, você chega perto, ela vira, tipo, aí eu não durmo, sério. Tem nada aqui. Às vezes, igual assim. Tá, aqui eu não achei nada demais, a não ser minha tristeza e meus olhos esbugalhados. Aqui realmente eu acho que não tem nada. Tem um alce aqui. Aqui não tem nada, tem essa boneca feiosa. Tem uma cadeira, tipo, da época da minha avó. E vó, se você estiver assistindo a live, obrigado. Minha avó acho que nem sabe abrir o negócio, mas tudo bem. Ah, eu tenho que ir pra lá mesmo, gente. Ó, meu BPM tá subindo, ó. 120 agora. Eu tô um pouco arrepiado. Não, imagina, tô bem. Eu acho. Vamos girar o globo. Ó, isso aqui é muito importante. Gente, a Terra não é plana. Desculpa, tá? A Terra não é plana. The Earth definitely is not flat. Right. Anyway, guys, if you prefer, type in the chat in English, okay? Because now I'm speaking in Portuguese. Eu olho pra trás ou não? Tipo, eu... Saudade da tia Doritos. Eu também tô com saudade da tia Doritos. Eu gosto muito da tia Doritos. Quero ver bicho. Bicho! Tá. Tiny bit to the left. Yes, just like that. Okay. Hold that pose. Okay. I want to get all those lovely curves just right. Tá bom. BPM 129. Acho que é sobre a porta. Vocês estão ouvindo esses barulhos? Eu realmente estou ouvindo uns barulhos muito estranhos, sério. Ai, meu caraiba, hein? Vou dormir agora. Boa noite. Boa noite, Mayboy. Corações e... Ai, meu Deus. Ó, pra quem não acredita, calma. Tá apitando aqui, ó. Tipo, não sei se dá pra ler, tá apitando. Tá me dando um alerta aqui, tipo de... Meu BPM tá subindo. Uma boa noite, Mayboy. Obrigado mesmo pela companhia, cara. Bom descanso. E é isso. Obrigado de coração. Agora não, já tava... Já, não é? Agora? Já não tava antes. Que já é uma figura, cara. Vambora. Mote jogatinhas pra vocês que o demônio não puxa os pés de vocês. Olha só. Inclusive eu quero mostrar uma coisa. Chinelo. Ó, chinelo. Fica nos pés, gente. Eu queria sempre mostrar isso em alguma oportunidade numa webcam. Isso aqui é a declaração de repúdio, a tia Tati, que promove chinelos voadores. Não, eles têm que ficar nos pés. Seguindo a gravidade, no chão, tá? Só isso que eu digo. Mas vamos lá. Aqui a gente tem livros. Pessoas tentando salvar alguém, eu acho. Não sei. O Ed tá rindo. Mas obrigado pela dica, meu boy. Isso realmente é muito importante. NP, não a chinela. Calma. Só ver o que a gente tem aqui. A minha
tristeza, né? Tá. A gente tem aquele quadro, a gente tem que isso. Tá. Ok. Vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Ok. Ok. Eu acredito que isso. É. Ó, BPM de novo, hein? Tá bom. Nossa, agora eu tomei um susto. É! Meu BPM tá em 148, né? Tudo bem, eu só fechei os olhos, mas tudo bem. E eu ouvi o barulho ensurdecedor, mas ok. Eu tô bem, Ed. Eu não tô nem o que eu tava vendo no meu Twitter. Tá bom. Ok. Eu tô bem. Eu acho que eu tô bem. Tô bem. Eu vou dormir essa noite, provavelmente. É, tipo, eu vou ter que jogar um jogo mais calmo depois. Ai, meu Deus. Tá bom. Vocês realmente querem que eu continue aqui, gente? Quem quer que continue, coloque no chat, sim. Vamos fazer uma enquete aqui. Já batemos, inclusive, uma hora de live. Não tô querendo. Ó, não quero criar argumentos ou justificativas, tá? Tô só realmente fazendo uma pergunta a vocês. Qual o nome desse jogo? O nome desse jogo é Layers of Fear. Não sei como eu queria traduzir esse português, mas seria tipo camadas. Eu não sei realmente como que se traduziria. Mas. É um jogo um pouco antigo, é um jogo de 2016. Tem o 2, eu vou trazer em live em breve. O 2, se eu não me engano, é de 2018. É, de 2018. Se você quiser, pode jogar Kindle. Não quero. O que você não quer? Sim, não. Eita. Bom. Bora. Né, como sempre, a porta tranca sozinha, né? A minha porta tá trancada, mas fui eu que tranquei, tá? Tipo, só pra deixar registrado. Peraí, só um instante, só ajustar aqui meu retorno aqui. Pronto. Acho que tá equalizado, tá equalizado. Não quero, ganhei. O que que você ganhou, meu Deus? Eu tenho voto em dobro. Eu não sei porquê, mas quando eu abro esses armários eu tenho. Calma, eu alterei meu retorno aqui de novo. Ai, que droga. Calma. Só. Pra quem não sabe, eu tô usando um headset ouvindo o jogo e embaixo eu tô conectado o meu microfone. Pra filmar. Oi! Pra ficar melhor a qualidade do áudio pra vocês. Espero que esteja realmente melhor. Tem uma porta ali, mas eu sei que se eu abrir ali eu vou ter um problema. Eu acho, né? Tá. Aqui a gente tem outro armário. Então, você abre esses livros, vem todo em cima de você? Ai, meu Deus. A dica que eu dou sempre, jogos de terror, gente. Nunca chegue em vidros assim e olhe pra trás igual eu vou fazer agora. Tipo, aqui tá ok. Por enquanto. Mas é porque a tendência sempre é. As coisas virem. Não sei por quê. Eu de novo lembrei aquela música. Ah, meu Deus, aquela música de novo. Caramba. Ok, né? Tá, vamos abrir a porta. Não sei se dá pra ver. Tá focando, meninos e meninas? Eu acho que não tá focando. Eu realmente. Não sei. Gente, e minha webcam, como é que tá? Eu não sei a questão do bitrate. Preciso de um feedback de vocês. Até porque na próxima live eu devo fazer justamente com a webcam ativada. Daqui por diante. E eu queria ver. O que vocês acham? Olha o choro do demônio. Eu tô ouvindo esse neném chorando. Eu, assim, eu tô. Eu tô. Eu não sei como é que eu tô, gente, pra exemplificar. Eu não faço ideia. I have no idea. Mas tá muito bom.
Vocês querem que eu siga mesmo? Like, you are sure? I don't know. Ih, peraí, que o Discord apitou aqui. Não é o queijo dessa vez. Tem certeza que é pra continuar? Vamos lá. Water. Não, já bebi água. Na verdade, já bebi bastante água, pra ser sincero. Tipo, ó, gente, calma. Eu bebi muita água. Vocês não têm ideia. Calma. Hey. No. No. You no troll me again. Você não vai me trollar de novo. Pelo menos não agora. Só um instante, gente. Peraí. Peraí, só um instantinho. Wait a second, guys. Só um instante. Tem que seguir. Tá bom, vambora. O neném tá chorando, mas vambora. É pra abrir essas portas? Aliás, essa porta. Calma, eu tô confuso. Óbvio que aqui agora eu não vou conseguir abrir, né? É. Mas aí tem duas opções. Ou eu sigo à esquerda, ou eu sigo reto. E aí a gente não sabe o que vai acontecer. As duas alternativas são péssimas, pra ser sincero. Então, eu não sei. O que vocês acham? Aqui é uma live interativa. Como eu falei, se é pra levar susto, vamos levar susto todo mundo junto. Calma que eu fiz até um negócio errado aqui, calma aí. Tá, tá certo agora. Dá pra seguir reto? Dá pra seguir reto, vambora. Tipo, não olhe pra trás, não olhe pra trás, não olhe pra trás, não olhe pra trás, não olhe pra trás. Meu Deus, agora complicou. Ai, meu Deus, calma. Ó, tá bom. Então nós temos a porta, aquela porta ali. A gente tem essa porta. E a gente tem essa porta. É. Se vocês puderem escolher a menos pior, eu. Olha, seria eternamente grato, sério. Atrás da janela tem uma foto. Atrás na janela tem uma foto. Atrás na janela tem uma foto. Volta. Onde é que você tá vendo uma foto, meu Deus? Ele ainda quer que eu volte, mas que coisa boa. Tá bom. E aqui também estava trancado, então não tinha para onde correr. Então a gente tem duas opções. Two options, ou two choice. The left or right option. A esquerda ou a direita. And guys, oh, in English first, I recommend again my friend, oh wait, Morton. Okay, I'm seeing my return by the way. On Twitch, okay? Twitch.com/Morton. Ah, peraí, calma, só pra recomendar aqui alguns canais. É meio que pra eu ficar mais tranquilo aqui também, tá? Tipo, segue isso serve. Tia Tati, cadê Tia Tati? Ah, contato nerd. Enfim, eu vou recomendar esses dois por enquanto, depois eu vou recomendando mais gente. Tem uma chave? Uma chave? Calma. Calma aí, gente, tô muito confuso. Calma. Volta atrás, você tem uma janela e nessa janela tem uma chave. Hello, Game Raider! How's it going, dude? How's it going? Game Raider, yeah, definitely. You are pro player, dude. And honestly, it is my first time to stream with my webcam enabled, by the way. And how's it going, pro player? Ah, nossa. Não, não é uma chave, é um espelho. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Edgar dormiu. Também quero coração. Ó, tá aqui. Tá com delay o webcam, mas eu vou resolver isso depois, gente. Vamos lá.
Vai pra direita, tá bom. Já estou preparado. Tá fechado. Então, acho que é só a esquerda. Eu também quero. I was just about to ask about a face cam. I like it. Oh, thank you so much, Game Raider. I really appreciate it. Oh, guys, I recommend to subscribe. The Game Raider is a great person and have a YouTube channel as well. And I recommend it. Eu recomendo o canal do Game Raider. Ele faz lives, ela no caso, faz lives tipo de jogos especiais, tipo, sério. Tipo, eu super recomendo, de verdade mesmo. Minha webcam deu um drop aqui agora, né? Depois do coração só falta tirar a camisa. Não. Oh my gosh. Kamui. É, o Kamui também é muito bom. Deixa eu ver se eu tenho um comando do Game Raider aqui. Calma aí. A gente cria aqui agora, não tem problema. Calma aí. Ai, meu Deus. Calma, calma, calma. Bom que eu fico mais calmo aqui também. Deixa eu ver. Vamos ver se vai funcionar. Vamos ver se vai funcionar. Let's see to work. Yeah, definitely, it is working. Like, Game Raider, I create a comment to share your YouTube channel, okay? Because it is pretty simplified to share everyone, okay? Newsletter. Oh, newsletter, my newsletter. Me inscreve nos canais, agora me beija. Ai, meu Deus. Vamos seguir reto. Não olhe para trás, não olhe para o lado, vai reto. Só vai. O que está escrito? First step is the hardest. I'm okay, I'm okay. I think. I don't know. Oh, thank you so much. I really appreciate it. No problem. Oh, do you know? I really like to support the pro players and my friends. Oh my god, a kitchen again. Cozinha de novo. Essa cozinha tava na sala, no principal. Eu não lembro. Tô muito confuso, gente. Mas vamos lá. Ah, às vezes a minha webcam tá piscando, é porque sou eu, tá? Eu tô fazendo alguns ajustes aqui pra ver se dá uma amenizada no delay. Então. Enfim. Não é o jogo me assustando, não. The drop again? Drop down again? I don't know. Definitely. I'm okay right now and my BPM, it is 142. Yeah, 142. I'm okay, I guess. Like, now it is a great time to drink water. Agora é uma boa hora de beber água, tá? É água, tá, gente? It is water, okay? Hey, Ducky, how's it going, dude? How's it going? Tijuana pisca pisca. Anytime the door looks behind you, it is a bad news. Probably. Fantasma mal educado, brincando com a comida. Ai, ai. Okay. I don't know, guys. What is that? It is a messenger? No, não é uma mensagem. O que é aquilo atrás de você? É um parente seu, esse moleque passou atrás ou não? Oi? What? I'm so confused. What do you mean, Britney? O que isso quer dizer, Britney? Eu tô muito confuso. No, call Siri again, right? No call Siri again.
I'm good, how are you? I'm doing pretty well, thanks, by the way. And I was watching your live stream before Dead by Daylight. Pro player, do you know? I'm terrible at this game, by the way. I try to play DBD, but definitely it is not made for me. Oh, white. It is a fork? Okay. That's right. Tá bem. Passou uma pessoa atrás de você no seu quarto. Uou. Atrás de mim? O quê? Uou. No, guys. Probably it is a reflection. Like, look at this. Probably it is a reflection behind me, okay? I don't know. Era sua mãe. What? Gente, eu realmente não sei. I'm no pro. Dude, you are pro player. Excuse me, but you are pro player, dude. Oh, wait a second, guys. Wait a second. No, definitely, it's not my mom. No. Okay, it is a fur. Depois eu mando o elemento que a pessoa passou no vídeo depois que a live acabar. Gente, mas passou alguém atrás de mim? Tipo... Like, this... Behind people, probably is my reflection, guys, because I'm using the lighting right now. Também vi a mãe dele, acho. Gente, como assim? What? Probably it is a lightning. Tipo, yeah, probably it is my reflection. Okay? Também vi a mãe dele, acho. Gente. Oh, guys, wait a second. Really, wait a second. Oh, guys, I'm back right now. I'm sorry for the delay. I'm here. Like, definitely is not my mom. I ask him, definitely, that is not my mom, by the way. Gente, era reflexo, gente. It is my reflection, by the way. Passou assim. Gente, não era. Perguntei ela ali agora. Ela falou, não, eu tô aqui sentada. Tipo, voltei, minha novela já acabou. Oh, welcome back. Não era reflexo, era reflexo. Daqui. Eu vi era uma pessoa. Não era. Eu perguntei pra ela, tipo. Toda de branco. Como assim, gente? Toda de branco? A minha mãe 2 e tá com uma camisa azul, inclusive. I don't know. E depois sumiu. Hi! Yeah, Ducky. Wish me a good luck, because I need right now, especially because my BPM it is a 149. Okay, that's right. Então não era sua mãe. Mas quem seria? Tipo, só tá ela aqui agora. Oh, God. First, ah, okay, the piece. Not just any canvas. Probably it is Sonic, the action figure. I don't know. Needed to be as sharp as a razor. Será que sou esquizofrênico? Não sei, gente, o que era. Carefully flayed the skin. Então chamo o Roger, que não tá aqui agora. Quem dera, não tá aqui agora. Oh, Ducky, a question for you, dude. Do you like horror games? And especially Layers of Fear? Do you know this game? Probably do you know this game? Like,
I remember you was play Outlast, especially Outlast 2, right? On your Twitch channel. Era loira. Gente, como assim? Excuse me? Okay. That's right. I do remember, and yes, I completed this game. Yeah, honestly, this game is a great choice, by the way, but I read the reviews before, and the Layers of Fear 2, it is a great, but because you have a gun and you have more possibilities, and in this 80s game, you have a lot of scares. Sometimes, yeah, that is definitely, but I really like this game. Like, I played this game before, but I'm not remember this sickness because I drink wine. Yeah, probably it is in June, 8th June. I don't know, I'm not remember honestly, but it is a great game, by the way. Ai, que medo, vou dormir com meu gato hoje. Oh my gosh. Like, oh wait, there is a locket? I don't know. Oh, the paper. Hate, Avi now, lust. You deserve. Yeah, I deserve. Okay, it. Finish. Okay, that's right. Oh god. I'm okay right now. Oh. Oh, other object. Okay. What is... Oh, first... What? Looking for a canvas, not... What? Just canvas I had not... Okay. Probably, yeah, definitely, it is a resume of the action as occurred before. Oh, God. Game Raider, you are okay, dude? Do you like a horror game as well? Mas parecia ser. Não, gente, eu juro pra vocês, não era. Oh, what is that? Ah, okay, that is a drawing. Okay, drawing, yes. A lot of drawing. Okay, that's right. Probably it is a book. Yes. Shapeless Dreams. Oh, wait. Like, I'm so confused because I need to... Oh, no. Now I understand. Like, I need to unlock the first door. I don't know whether... There is a correct name. The first door to unlock the... Okay. Weird. Eu preciso de bloquear a primeira porta pra desbloquear a segunda. Tá bom. Vamos lá. Let's go, guys. And wish me a good luck because I need... Do I enjoy horror games? Have played one on the troll. I think Blair Witch will be next. Oh, nice. I will check it out this game later because... honestly, I don't remember this game. Nossa, atrás de você. Gente, oh wait. It is a reflection, guys. Definitely, no have a people or person here, right? Keep calm, everyone. Oh, everybody. You look cute day. Oh. Yes. Yes, my friend. I think, right? But thank you for your oh my god, thank you for feedback. I appreciate it. Or thank your comments, by the way. Like, the Ducky have a new setup on YouTube channel, on Twitch channel, by the way. I recommend. Vou dormir my oh wait. 5 seconds to change the language of my mind, okay, why? Ok, ready. Vou dormir mais 8 horas, depois aí eu volto. Ah, você vai dormir agora? Tá bom. That's right. Ah, ok. Manual elevator. Sup. 5 seconds. Please, exactly. That is a great comment, by the way. Oh, God. Like, I don't have coffee right now because I really love coffee.
to wake up, but definitely, I know have the coffee right now here. Ducky, probably you do like no coffee exactly, but do you like I don't know what the name? Jesus, I'm not remember. Oh wait, my bit rate. Wait a second to fix it. Okay, nice. Probably do you like a tier? Tier, yes. Tererê de maracujá. Bom, voltando a falar sobre aquele aplicativo. Oh, wait. O que foi isso aqui atrás agora? Eu juro, gente, não fui eu. Definitely is not me. What happened? Oh, my lightning? I don't know. Definitely, I don't know, guys. Você mora no Rio, né? Vou pro carnaval no Rio. Meu Deus, Jesus Christ. Yeah, I'm from Rio de Janeiro. Eu moro no Rio de Janeiro. Jesus Christ. Vou visitar um amigo, conheci online. Tem 7 anos. Jesus! Eu falei. Gente. What happened? Guys! I don't know, but now I see my return and the white lighting behind me. Oh my gosh. Oh god, okay. I'm okay, I guess. Open the door, no. What is that? I don't know. I'm okay, guys. I'm okay, right? Jesus, eu tô bem, gente. Vamos lá. Open the door, no. Open the door, no. Let's go. No? What? Like, now I'm so confused. Eu assisti o filme e, mano, o filme é muito pesado. Qual? Aquele filme de terror? Tem tudo a ver agora com a live. Oh my gosh. Oh, wait. Wait. Open the door right now. Ducky, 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 help me, please, dude. I don't know. Or Game Raider. Oh my gosh, ok. Tem coisa que anda na minha cabeça. Ok. Probably. Oh. What is the noise? Oh, I hear the noise. Oh, wait. Wait, guys. Refresh my return on YouTube, by the way. Ok, let's start it. Britney Spears. Britney Spears. Oh, I got a key. Okay. Entre um mosquito no meu nariz. What is the comment? Oh, Jesus. Okay. Like, I need to open it. Oof. Dear sir, why you certainly understand that you... Oh, wait. Oh, Discord say that. Understand that you're upset and have nothing but sympathy for your wife herself. Okay. That's right. Okay. Like, oh wait, the noise again. Like, that is a contextualized the history or campaign mode, by the way. Synchronize a webcam. Okay, synchronize my webcam. Thank you so much for feedback, because that is my first time to enable my webcam on my live stream. Okay. Okay, thank you. Classification of Death, the nome do filme. Você gostou? Ai, meu Deus. Não e não. What do you mean? And. I don't know. Uma vez você já ligou. Uma vez eu já liguei. Não, aquilo lá foi live de teste. Tipo, live pra valer mesmo, primeira vez. Oh, wait. Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. I'm okay. I guess. Okay.
Yeah, daqui. Vocês estavam no layout de Crash. Crash Bandicoot? Ah, sim, ela tava fazendo teste aquela vez. Mano, o filme é da hora, mas pra quem não gosta de terror, não recomendo. Eu amo terror. Mas quando você joga jogo de terror, é diferente, porque, tipo, o contexto, sei lá, é uma coisa muito sinistra. Oh my god, patinho, yeah, daqui! Eu não tenho medo até de filme de terror. Oh my gosh. Oh, wait. Ah, ok, it is the same. Aliás, como tá a Cláudia? Professora de física? Ah, tá bem. Oh, wait. I don't know what. Ah, ok. Rotate. Of course. Ok, right. That's okay. Oh, guys. Disclaimer, ok? Well, KKK in Brazil, it is the same, LOL, right? I create a comment to explain everyone what is that, because before I was have a problem because a Canadian person asked me, "How dare you, Juan? Because you type in the chat KKK." No, please, be careful and keep calm, dude. KKK in Brazil is LOL, right? Oh my god. Yeah, it's pretty important to explain. É muito importante informar o que significa. KKK, racist? No, definitely no. Oh my gosh. Okay. And curiosity, Doki, sometimes a lot of Brazilians say, oh, um abraço, ou um beijo, a hug. Or hug and kisses, but probably in English that's not make sense. And sometimes people say to me, "Oh, send a hug to I don't know to people or to person anyway." And I need to convert off my mind. Oh, he said hi to you because definitely hug or kiss that's not make sense in English. Anyway, weird. I know. Tô explicando pra ele, gente, que, tipo, no Brasil a gente fala um abraço, um beijo, só que isso em inglês não tem sentido. Tipo, e eu, quando alguém fala isso, eu tenho que adaptar. Oh my gosh. Gente, mas eu tô perplexo com aquela luz que apareceu aqui atrás. Eu juro pra vocês que não fui eu. Tô falando sério mesmo. Quando eu brinco. Não fui eu. Eu não sei o que é. Caps is Italian. Oh, wait, do you speak Italian? Io non parlo italiano. La pizza, peperone. I don't know. I try to speak Italian, but definitely I can't speak Italian. Após chover na cidade de São Paulo, as águas e chuvas desceram o Rio Tietê até o Rio Paraná percorrendo. No. Oh my gosh, the physics again. Oh my gosh. Game rated, do you like physics discipline? Because it is a great question, right? Tipo, tô no meio de um terror, não vou resolver o problema de física. I don't the fix or don't solve the trouble right now. As to usei usando um capuz vídeo. Je parla in outra lingua. Usando KKK, do you use a KKK in Italian? No, definitely no. Like, I know www, no website, right? In Japan, it is LOL, right? In Brazil, it is KKK. In America, it is LOL or LMAO, anyway. In England, as well. Oh, in Spain, or. In South America, with other countries to speak Spanish, by the way. Like, Brazil does not speak Spanish, right? I speak Spanish, but Brazil does not speak Spanish. It's pretty important disclaimer. But Spanish is say, oh, JJJ. It is LOL, right? Okay. That's right. Oh, what is that? Oh, wine. Broken wine. Okay. That's right. I guess. Oh, geez, you send a message to me on Discord right now? Oh, God.
Yes. Acho que vou jogar um pouco de LOL. Sem problemas. Sei a risada. Vamos lá, let's go. Open the door. And close the door, right. Sei lá, risada. É, eu tô por dentro das risadas. Like, I understand the law in a lot of countries because sometimes I research on Google, yes, to improve my English, especially. And oh my gosh, the mouse. Okay, I'm okay. Like, probably is at the door, I don't know. Okay, I have a door here and it is locked. Nothing here, okay. That's right. Okay, nothing here. Okay. It's okay, it's okay, it's okay. Tá tudo bem. O que tá escrito ali? Make up your mind. Ok. Tem um boneco sendo pra ti que tá mexendo. Gente, o que que tá mexendo aqui? O Darth Vader? I don't know. Darth Vader move right now? What? I don't know, guys. What happened? Whoa. Como assim, gente? O Darth Vader? No. Like, disclaimer. Probably it is a air conditionary, okay? Because I don't know. But probably it is air conditionary. Definitely. I don't know what happened. Okay, close the door. Por isso que eu não gosto de bonecos. Como assim, gente? Ele deu uma mexida? Tipo, não entendi. Realmente eu não faço ideia. Não tenho a menor ideia. Temos uma janela. Eu já tive aqui. Não, tive não. Ok. Por enquanto eu tô tranquilo. Eu só sei que ele mexeu. Como assim ele mexeu o queijo? Daqui, daqui, daqui. I don't know. Oh, yes. The Earth definitely is not flat, guys. A Terra não é plana, gente. Sorry. Sorry about that, but the Earth definitely is not flat. Um dia eu ganhei um boneco que eu juro que eu queimei ele. Jesus! What? Oh my gosh. Calma. Tem uma coisa aqui. Uou, eu odeio boneco. Cara, eu gosto, eu tenho vários action figures, eu acho legal. Boneco, são aqueles bonecos colecionáveis. The Earth is flat. É com T. Tipo, The Earth definitely is not flat. So, I'm sorry. A Terra é. Como é? A Terra é plana e o. E o quê? E o sol é quadrado. Oh. Que foi isso? What is that? My BPM. Oh my gosh. 174. 171 right now. 171. What? Oh, excuse me again? What? Jesus Christ. É culpa do Ed, gente. É culpa do Ed.
isso aqui que tá acontecendo, tá? Eu não faço ideia. Eu só sei que tem um cofre aqui. What? Like, oh my gosh, what is the number? Minha, é sua culpa. Tudo culpa do Ash. Oh my gosh. Vinho, no. I'm so confused because what is the number? Probably I have the type. Eu provavelmente tenho alguma dica. I don't know. Whoa. No. Gente, eu tô muito confuso. Tem. Like, I'm so confused. Because. I don't know. Whoa. Game Raider, help me, please, dude. I don't know. I need to find a number. Or lucky number. I don't know if it is a lucky exactly, but. Anyway. Eu não sei se é um número da sorte, mas eu preciso encontrar algum número. Oh, nice picture, by the way. Oh, wait. What happened? Okay, of course, the door. Okay. I don't know. I have no idea, to be honest. Eu não tenho ideia, gente, pra ser sincero. Nossa. Tem um mosquito andando aqui agora, tipo, voando, na verdade, tá me irritando. É sério, tá me irritando. Deixa eu ligar o ar-condicionado, tipo, talvez resolva, não sei. Tá me irritando. Gente, realmente, eu não tenho ideia. Tipo... I don't know. Ok, let's go, guys. Ignore. And let's go. Ok, lock it. Espera o ar-condicionado não... Como é? Espera o ar-condicionado não tava ligado. Uma boa pergunta. Agora tá. 22 graus. Não sei se dá pra ver. Tá focando? 22 graus. Então, como o boneco mexeu? Ó, só pra deixar claro, aqui do meu lado tá o ar-condicionado, lá atrás não vai dar pra ver, e aqui em cima de mim tem um ventilador. Então eu deixo o ventilador e às vezes o ar-condicionado ligado. Então, tipo, meio que nunca fica tão abafado. Mas eu realmente não sei. Só sei que eu não resolvi aquele puzzle lá, tipo, aquele... Qual é o nome daquilo, gente? Ai, esqueci o nome agora. Era o... cofre. Eu não lembro o nome. Olha, eu faço ideia de qual é a senha do cofre, pra ser sincero. Tipo, eu realmente não faço ideia. Ventiladores de teto não matam? Não matam? Como assim, meu Deus? Ah, pernilongo? Não. Eita. Estou seguindo Jesus Cristo do meu caminho, não desisto. Qual é o transmissor de teto caindo na minha cabeça? A probabilidade é baixa, porque, tipo, o prédio inteiro tem que ter problema. E o prédio tem inspeção. Ai, meu Deus, tenho me confundido aqui agora. Ó, gente, a Terra é plana. The Earth is flat. Oh, the Earth is flat. No, what happened? No, the flood definitely is not flat. I say the flood is flat. No, no, sorry. A Terra não é plana, gente. Ai, meu Deus. I'm sorry. Oh, wait.
Undone. Cannot undone. Não é possível voltar. Tá bom. Use John Clipar e mostrar o que você falou para o mundo. A Terra não é plana, gente. The Earth definitely is not flat. Ai, meu Deus. Eu dei até repique agora. Ó. I'm okay. I don't know. Recomendo você olhar pra trás. Gente, não tem nada aqui. É sério, tipo, vocês estão falando pra me zoar mesmo. Tipo, o que tem aqui é reflexo. Tipo, não tem nada mais aqui. E eu? Até eu aqui. É culpa do... do Ed. Aqui, ó. I don't know. Alright, bitrate. Wait a second. Ok. What happened again, guys? I don't know. Definitely, I don't know, guys, because I'm using my controller only. What? Eu não faço ideia. Ah, eu tenho que voltar pra lá. Gente, é sério, eu tô um pouco arrepiado. Good boy, bom garoto. Não. Poor Poopos, how sad. Oh, Poopies, yes, exactly. Oh my gosh. Game rated, help me please. Oh god. Oh, wait. I need to back? No. Let's go. Anyway, wish me good luck, and let's go. Okay. You want this... No. Just no. Okay, that's right. Like, a question, Game Raider. We Have Feel, it is a great game because I never played this game. And We Have Feel, it is available with Xbox Game Pass subscription. But, yeah, I don't know. I watch your gameplays, but I honestly never played this game, by the way. Okay, lock it. Tá tudo fechado. Ai, meu Deus. Oh my gosh. Gente, e vocês viram que piscou atrás de mim aquela hora? Eu realmente vi, mas eu realmente não sei o que era. Ah! Que merda. Eita, oh, sorry. About that. Okay. I'm okay, ignore me. Close the door. Oh, wait. Oh! God damn it! Jesus Christ! Okay, droga! Vou denunciar. No. Oh my gosh. I'm sorry, guys. But definitely is impressive. I don't know. Oh, the mouse again. Honestly, what happened with the pictures? No. BPM. 127. 127. Eu acho que vai dar ruim. Oh, wait. It is the same? What? Oh, God, a face scan. Yeah, hey, Maverick, how's it going, dude? Yeah, honestly, it is my first time to appear here in the live stream with my webcam. And, yeah, today I'm playing this game. It is a horror game. 127 horas. No. Oh,
I say 127 hours? No, 127 BPM. 127 BPM. 127 BPM. And yeah, honestly, it's my first time to appear with my webcam. I hope you enjoy it. Because, like, I have a trouble to fix later. My webcam have a delay right now, but it's okay. 127 on filme. Oh, 127, it is a... Okay, okay. É que o homem fica preso no canyon. Oh, I see what? Oh god, like, I'm so confused right now. And... Oh, curiosity, guys. We have 2 hours the live stream, by the way. Yeah, that's right. Like, I don't know, guys, but I see the people here. Oh, wait. Bitrate again. I see the person here. I say people. No people. Person. Right. Oh, wait. Water. Wait a second, guys. Once again, disclaimer, it is a water, right? Definitely, it is not wine or beer, okay? Porque uma pedra caiu no braço dele e corta o próprio braço, consegue sobreviver. Que coisa boa. A great choice, by the way. I don't know. But... What? I had said before, I see the person on the window. Eu disse que eu vi uma pessoa na janela. Ed, você tá aqui, Ed? A culpa é sua, Ed. I don't know. Okay, there we go, guys. I'm prepared. Prepared. No. Definitely no. But anyway. Weird. Hey, sir. How's it going? Oh, wait. Siri. No! Stop, Siri! Oh, my gosh. Jesus. Oh, look at this, guys. It is a not... I'm on it. Definitely. It is a Siri. Like, it is my return, but now Siri stopped working. Or no? Just a second. Okay. No. Come back. Because I'm using my iPad to see my return on the live stream. Look at this. Yes. And I say Siri. No. Oh god, Siri again. No. Definitely no. Let's go, guys. There we go. I'm okay. No. But I don't know. Lokidar. A question. Everybody, like, before the door was locked, right? Pergunta, gente, antes a porta tava fechada, não tava? Assim, só perguntando, sabe? Sem nenhuma pretensão. Tipo, ah, meu Deus, tá bom? Ok, I'm tired right now, tô aqui, eu já entrei. No. Ah, gente, eu não tô muito bem, não, mas tudo bem. 142 BPM right now. Ok. Siri, coffee, yes. Oh, what is that? Oh, where is the noise? Essa porta estava aberta. Eu acho que não. Tá passando mosquito toda hora aqui, gente. Tá me incomodando. Oh, wait. Okay, light. What happened again? Jesus. Like, I don't know, but
Now I'm using my controller, but I don't know what I have in the background, but I don't know. Definitely it's not me, right? But okay. Probably I need to get okay, I have a key, and what is that? Okay, it is a messenger found his little collection of high bottles of money. I react badly. I know it is hard for him too, but good. Damn it. He showed no better. Okay. Like, I don't know, guys. I'm so confused. What is that? Oh, wine. Okay. Chairs. Okay. Like, that's great. Mm-hmm. It's okay. Nothing here. Okay. Another key. Okay. I open the door. Oh my gosh. Isso aqui também estava aqui antes. Like, I don't know. I'm okay, I guess. I don't know. Oh, wait. I don't know. This house is absolutely amazing. But those stairs. With that leg of mine, okay. I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in. I don't know, guys. But honestly, or probably, I need to open the door, right? Yes. Oh, thank you to close the door. I appreciate it. Okay, nothing here. That's right. Okay. Nothing. Okay. That's right. Oh, Jesus Christ. Like, I remember this part because before I was here in the mansion. I don't know. The disc. Oh, wait. Not exactly, because before it is wine here, right? Okay, antes tinha vinho aqui. Honey, what in the world are you doing? Funny. What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. Oh, God. It's not going anywhere. I don't know, guys. No. Okay, close. Oh, wait. Wait. Close. Probably I need to add disc here. Yes, exactly. The change. It's okay. Okay, nothing here. Okay, there we go. I need to rotate right now. Okay. Oh God. That's right. Let's go. Oh, white. Oh, come on. No.
stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I don't know. I felt a shame, stumbling all around, okay. Stumbling all around, stumbling all. Light, that's not make sense, by the way. Probably I need to rotate again. Interesting. Or press the button. Oh wait. What I have with the door? Oh my god. It is melting. That's right. I don't know. Wait. I don't know. Because it is the past or the future. I don't know, guys. Oh, Jesus. The melting. Okay. Open the door. Nothing here. Okay. No. No. Okay. Oh, what is that? I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was it's done. It's okay. I stuck the tube in a vein and sucked on it. Till blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The Jesus taste Christ, of copper it's terrible. Haunted me the entire night. Okay, I think it's strange. What? Strange. Oh, okay. Honestly, I have no idea to open the door again. Like. No. Probably. I need to return, or it is. Oh, okay, gotcha. Like, I need to change this button and rotate again, right? Eu preciso apertar o botão ali e. Oh, wait, what is that? Oh, wait. Oh, no. What is. Wait. Wait. Weird. Now I'm so confused, guys. I'm so confused. Okay, rotate again. No? Oof. I cry, definitely. Okay, okie dokie. Oh, yes, exactly. It is the past. Yes, because right now. Okay. Yeah, that makes sense, by the way. Tyson should. It's okay. Like, now I have. Oh, wait. I need to back? Oh yes, exactly. I need to back. GG. It's okay, guys. It's okay. Oh, look at this. I don't know what happened, but now my webcam, it is working right now. Yeah, that's right. That's a great idea, by the way. Because I press other button with my computer. Probably now it is fluid. I don't know. Anyway, guys. Oh, wait. I need to... Oh, open the tour. Okay, nice. Guys, I'm gotta go right now. Because in Brazil it is 1:41 a.m. Okay, for me, exactly. And I'm very tired. And probably... I got scared, I guess. And tomorrow I will play this game again. Oh, this game or Outlast 2, I don't know.
with my webcam and neighbor again. And thank you so much. I really appreciate it. Thank you so much for watching my YouTube channel. And oh, if you prefer, recommend me a lot of horror games in the chat later. And that's it, guys. Thank you so much and see you next time. Now explain to everyone in Portuguese, ok? Pessoas, obrigado por assistir. E eu vejo vocês amanhã. Provavelmente amanhã eu vou fazer uma live de terror. Eu realmente não sei. E talvez eu use a minha webcam de novo. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Sei que deu umas travadas esquisitas aí, mas... pelo menos funcionou da primeira vez. Então, espero que vocês tenham gostado. E é isso, pessoal. Valeu, falou, até mais. Tchau, tchau. Peace.